Eu sou a OSTT e vamos para mais uma narração no formato tutorial. E dessa vez vou narrar uma luta da Grand Final que ocorreu recentemente no EVO 2018, o maior campeonato do mundo. Tokido vs Problem X, o melhor Akuma vs o melhor Bison, duas feras do mundo competitivo, e é isso aí. Problem X já começa absorvendo essa magia, arrisca esse dash e consegue o confirmo. Combo completo combinando com a base kill, situação de mid, faz a frame trap de golpes fortes, boa defesa do Tokido, responde com a fireball da distância corajosa, bait de Demon Flip, defende a tesoura forte e o momento ainda é do Problem X, que mantém seu oponente no corner. Controle de espaço, Tokido continua com seu jogo de fireball, calculam a distância de seus pokes. Problem X arrisca esse dash corajoso, faz a frame trap, mas não consegue o confirmo. Tokido responde com a fireball para inibir a pressão do oponente e acaba funcionando, já consegue sair do corner. Arrisca esse pulo com soco forte que só acerta o vazio, faz a frame trap positiva e consegue o confirmo de Gol Hadouken. Situação de mid, mais uma frame trap com esse baixo soco forte que é muito positivo. Boa defesa do Problem X. Tokido tenta esse baixo chute médio, aperta mais botões e é punido com esse combo básico terminando com blast. Tokido já cai se esquivando para trás para se livrar da pressão do oponente. Controle de espaço, Tokido volta para a estratégia de fireball. Ingenuidade por parte do Tokido, arrisca esse pulo e é punido com esse lindo target combo que tem propriedade jungle. Já emenda com a tesoura e isso gera a situação de mid. Sinfonia do ditador, Problem X aperta botões como se não houvesse o amanhã. Botão, botão, botão. Mas Tokido confirma a fireball cancelada em V-Trigger. Tatsumaki Zanku Kyaku. E já vai tentando confirmar seus combos com a ajuda do V-Trigger ativado que maximiza a pressão. Pulo com soco forte que corta o pisão X. Recomeça aquela disputa de botões para ver quem leva melhor. Mais um pulo com soco forte cortando o pisão X, que leitura incrível. Ainda confirma o combo básico com Go Hadouken, mas erra o Go Shoryuken, isso vai custar caro. Punição de combo básico cancelado em V-Trigger. Tenta o combo com a troca de lado, mas não consegue o confirmo. Problem X prefere voltar para o neutro sem afobação e vai ficando tenso. Bom uso da vez que para absorver a magia. E de modo muito tranquilo, anda pra frente, lança fireball e consegue o confirmo. Tokido novamente tá no corner lutando para sobreviver. Benevolência por parte do Problem X. Anda para trás deixando o oponente respirar. Eu nunca vi tal estratégia em campeonato desse nível. Tokido lança fireball, reação absurda do Problem X. Dois toquinhos pra frente, tá tudo liberado. Punição incrível, combo de blast combinado com a tesoura X. Graças à ativação do V-Trigger. Impressionante como deu tempo carregar o blast, afinal ele fez o dash para frente e começa o segundo round. Ambos jogadores começam apenas calculando a distância um do outro e Tokido já arrisca seu primeiro ataque de X Demon Flip, faz a frame trap e consegue alguns confirmes, soco forte pegando em Crush Counter, faz o pulo com voador e já confirma a catada. Tenta mais uma catada, mas não, bom tech do Problem X, já responde com esse soco forte cancelado com a tesoura forte e consegue o confirmo. Faz a frame trap bem treinada, mas é bem defendido, volta pro neutro, faz o dash na cara do oponente, coragem absurda, consegue confirmar esse jab antiaéreo, chute forte bem defendido, não sente o cheiro da farofa e acaba caindo nesse Go Shoryuken X. E o momento é do Tokido, vai pro jogo de fireball e já executa mais um Go Shoryuken de antiaéreo. Faz o pulo com voador e já executa o Demon Flip combinado com a catada e consegue o confirmo. Problem X já se levanta fazendo esse tech, boa adivinhação. Faz a rasteira forte cancelada em V-Trigger, isso é mais 4 um block. Tokido não respeita a frame data e na cara de pau faz a frame trap para se livrar dessa pressão, boa defesa. Problem X faz o Psycho Axe e em seguida já faz a troca de lado para confundir a defesa do oponente e consegue um lindo combo graças à ativação do V-Trigger. Situação de mid, já faz o dash confirmando a catada, arrisca esse pulo com soco forte e em seguida novamente consegue confirmar essa mesma jogada. Situação de mid, foi com muita sede ao pote, acaba caindo no reversal invencível de Go Shoryuken, cancelou em V-Trigger. Tokido já vai executando o combo bem treinado e vai terminar esse round e finaliza com esse lindo Go Shoryuken aprimorado. Jogada muito inteligente do Tokido, mesmo se o Problem X tivesse defendido, talvez ficaria safe por ter cancelado em V-Trigger. E começa o último round. Dessa vez Tokido começa com sua estratégia básica do jogo de fireball, encurta a distância e faz o chute médio agachado, mas não confirma.
faz o backdash, abandona o neutro, faz o X-Demon Flip e por sorte não é punido. Boa defesa, volta pro jogo de Fireball. E agora é Problem X que já inicia sua Frame Trap com Psycho X e não permite apertar botões. Tokido tá um pouco abalado, faz o backdash e já se encontra no corner. Problem X faz mais uma Frame Trap com Psycho Blast, modo Desesperation. X-Demon Flip tentando tirar o Akuma do cantinho da vergonha, por sorte não é punido severamente. E agora ambos jogadores começam a spamação de botões no vazio, ninguém confirma. Problem X vai fazendo a Frame Trap, sacrificando sua barra para continuar na pressão. Confirma o chute fraco e reseta com mais uma Frame Trap, abdicando de mais uma barra. Tokido respeita a Frame Data e não aperta botões dessa vez. Controle de espaço, Problem X vai fazendo o dash calculista de modo que não é punido. Fireball bem defendida e agora absorve a magia e apenas se mantém no controle de espaço. Tokido arrisca o pulo com soco forte, mas só acerta o vazio. Problem X já faz a investida com Psycho Axe combinado com chute médio em pé. Tokido faz boa defesa, Problem X faz o pulo neutro bem calculado e acaba confirmando a voadora. Já emenda com esse lindo combo combinado com a V-Skill. Situação de mid, confirma o soco fraco e faz o chute forte tentando pescar o Prescalter. Mais um chute forte que só acerta o vazio. Já é punido em um If Punish de rasteira forte cancelado em V-Trigger. Mas Tokido erra o mix-up, faz um pulo com soco forte, tenta a catada, mas só acerta o vazio, vai ficando tenso. Problem X faz o pisão X apenas para sair do corner. Tokido não faz boa punição, Problem X responde com pisão normal, mas passa direto e não consegue o confirmo. Segue fazendo uma boa defesa, inclusive empurra a catada, não se intimida, já responde com soco forte combinado com blast. Arrisca o devil reverse normal e consegue o confirmo. Tokido já cai se esquivando para trás para se livrar dessa pressão. Pula com Go Hadouken, consegue o confirmo. Já faz o pulo em cross com chute médio bem calculado. Problem X já faz o B-reverso sacrificando sua barra de V-Trigger. Isso não permite manter a pressão. Sabe disso, faz o dash calculista que ainda permite a defesa. Ingenuidade por parte do Tokido. Faz Go Hadouken de perto. Esse golpe é negativo em menos 6. E é lógico, acaba se fudendo. Combo básico combinado com a tesoura. E reseta confirmando essa linda catada. Boa jogada, Problem X é o campeão da EVO 2018. Isso com certeza aumenta a confiança de todos os jogadores de Bison, inclusive eu. E é isso aí. E chegamos ao final de mais um vídeo. Não deixe de conferir a playlist com os vídeos anteriores. Também tem um quadro cômico de zoeira. Tamo junto e até o próximo vídeo.